Hello guys, how are you? Fine? So, let's start the class number 6, part 2, okay? Please, open your books, page 143. Yes, let's talk about the grammar, gerund, alright? Very good, vamos lá, abrindo na página. Então, aqui nós vamos falar um pouquinho sobre o gerúndio in English, tá? Então, o gerúndio in English, ele é marcado pelo ing, ing, ok? Alright? Lembrando que, quando ele vem com um verbo to be aqui, ó, por exemplo, he is talking, tá? Aí, esse ing, ele é o present continuo, porque ele está indicando a ação, tá? Então, ele está conversando, tudo bem? No nosso caso agora do gerúndio, não é assim. Você esquece o present continuo que você já viu, tá bom, sexto ano? Que vocês já viram. E aí, nós vamos lembrar agora desse ing, mas no gerúndio. De que maneira? Ele não vem com o to be antes dele e geralmente ele não vem com o sujeito, que nem estava aqui. Ele vem sozinho na frase, geralmente no início, tá? Então, nós temos duas formas. Nós temos a forma infinitiva, por exemplo, um verbo que está aqui pra gente. To eat é o infinitivo. E eaten é o gerúndio, tá? E muitas vezes, no caso agora, nessa gramática, ele não muda a tradução. Comer, comer. Eu não traduzo como comendo, porque eu não tenho um to be aqui e eu não tenho sujeito. Então, é comer e comer. Alright? Vamos lá, pra gente entender. Sorry. A gerund is a noun, é um substantivo made from a verb, feito de um verbo. To make a gerund, para fazer um gerúndio, it's necessary to add ing to the verb, tá? Então aqui, ó, para se fazer o gerúndio, basta acrescentar o ing no verbo, tá? Então, esse aqui é o meu verbo e esse aqui é o ing que eu coloco para formar o meu gerúndio, alright? Então, aqui, ó, we use gerund to say the name of an activity, tá? Então, para dizer o nome de uma atividade. Então, ele diz aí, ó, their favorite sport is bicycling. Bicycling is the activity of riding a bike, tá? Então, ele é a ação de andar de bicicleta. Depois, the most common method of preserving food is called freezing. To freeze is the action, freezing is the activity, tá? Então, congelar é o ato e o ing é a atividade, tá? Então, vamos lá. We use gerund when you start a sentence with a verb. Very interesting. Quando você inicia uma frase com um verbo. Se você não quer colocar no infinitivo, você começa com ing, tá? Então, aqui tá assim, ó. Eating rolling food is good for your health, tá? Então, comer todo tipo de comida é muito bom para a sua saúde. Comer. Percebam como eu traduzi, tá? Depois, sleeping is essential for babies. Dormir é essencial para os bebês. Alright, guys? Então, você inicia a frase com ing ou você inicia com infinitivo. No nosso caso aqui, nós estamos falando do quê? Do gerúndio. Então, eu só preciso usar o ing, tá? Então, vamos lá. Anotem aí caso tenha alguma dúvida pra gente tirar lá no chat. Agora, let's to page 144.
Number one, not necessary, just number two, all right? Which one of the elements belong is considered a decomposer, tá? Então, ó, quais desses elementos não se decompõem, tudo bem? All right? Very good. Depois, change the verb into gerund, que a gente acabou de ver, tá? Então, todos eles estão no infinitivo. Você vai colocar o quê? Tirar o to e acrescentar o ing no final. Então, primeiro tá to travel. Como que fica? To travel. Ing. Lembrando que tem alguns verbos, dependendo da terminação, nós temos que dobrar a última letra, tá? Então, é só ficar ligadinho aí e colocar certinho como pede. Tudo bem? Depois o to, ó. Read the sentence and fill in the blanks. Use the gerund forms for exercise number one. Então, aqui nós temos frases que precisam ser completadas com os verbos, tá? Só que ele pede o quê? No gerúndio. Então, você fez o primeiro, colocou todos os verbos no gerúndio. Perfect. Aqui embaixo, você vai usar alguns. Então, você tem que ver o contexto da sua frase. Então, tá lá. To Disney is a dream of many children. O meu também, né? Eu não sou children mais, mas é o meu também. Então, para Disney é o sonho de muitas crianças. E aí, você vai completando. E exercise number three. Choose the word which best completes the sentence. Então, aqui é a forma de preservar os alimentos. Nós não vimos isso na nossa videoaula, mas não tem problema. Você tem na 142, tá? Deem uma olhadinha na 142, que tem todas as respostas para essa pergunta. Dá uma lida e escolhe. E aí, a gente discute lá no chat. Tudo bem, sexto ano? Alright? Então, esse é o homework dessa semana, somente essa página, façam direitinho e as dúvidas a gente tira lá no chat. Thank you so much, see you in the next class. Bye, bye.